pelos caminhos da vida. Eu vivia a caminhar com minha alma sofrida, sempre triste a procurar. Batia de porta em porta, porém não encontrava aquilo que tanto queria, vida, paz e alegria pra minha alma. E assim por muito tempo, pelos caminhos eu andei, sem alegria, sem alento, muito, muito procurei, até que um dia em meu caminho uma luz veio a brilhar, e com intenso brilho a justiça e a verdade me ensinar. Esta luz gloriosa que o meu caminho iluminou, esta igreja apostólica de Jesus e do Consolador, e hoje feliz eu canto com amor no coração, ao reino do céu pela minha salvação. Esta luz gloriosa que o meu caminho iluminou, esta igreja apostólica de Jesus e do Consolador, e hoje feliz eu canto com amor no coração, louvando ao reino do céu pela minha salvação, pela minha salvação, pela minha salvação.
Bondoso e eterno Deus, nosso Pai Celestial, nesta gloriosa oportunidade que estamos diante da Tua presença, na presença do Teu Santíssimo Espírito, na presença de Jesus Cristo, nosso Divino Mestre, da Santa Mãe Virgem Maria, da Santa Vó Rosa, dos santos e anjos da Tua glória que vieram e estão conosco para nos abençoar, diante do Santo Profeta Irmão Aldo. Queremos e desejamos, com toda a sinceridade do nosso coração, adorá-los, glorificá-los e exaltá-los, porque reconhecemos a grandeza da bondade dos céus, que esses santos têm exercido em benefício da nossa vida. Somos muito felizes desta Santa Igreja Apostólica que nos dá o conhecimento como buscarmos a perfeição espiritual, a qual Deus exige de cada um dos seus seguidores, para que Ele possa habitar em cada coração, abençoar a vida de todos aqueles que procuram praticar a doutrina e a disciplina, que é do reino dos céus, trazida por Jesus e atualizadas pelo Consolador e pelo Santo Profeta Irmão Aldo. Esta é a igreja que veio dos céus para vencer e vencerá, com a qualidade e a perfeição divina que todos os fiéis procuram alcançar a cada dia que se passa. Porque quando nos reunimos, temos a certeza que a nossa comunhão sendo perfeita com o reino dos céus, os benefícios desta fé farão-nos pessoas mais felizes, mais vitoriosas a cada dia que se passa. Porque estamos dando o direito de Deus e os seus santos nos corrigir e nos aperfeiçoar espiritualmente falando. Por isso eu quero suplicar a ti, Santo Irmão Aldo, e a Senhora Santa Vó Rosa, que abençoe a toda a tua igreja, todos os irmãos que vieram em busca deste entendimento, desta qualificação espiritual indispensáveis para todos nós, que desejamos um dia estar com Deus em sua glória. Quero pedir por todos os trabalhos que irão abrilhantar esta santa reunião, a mensagem aqui do púlpito, o trabalho do coral, o trabalho dos pastores escalados, dos diáconos e as diaconisas, que possam fazer com muita perfeição, sempre em comunhão com o reino dos céus, para merecer a inspiração divina, e que o nosso Pai possa aprová-los, e que assim possamos, nessa oportunidade, alcançar o que viemos em busca. Abençoa a tua igreja, os irmãos, membros, frequentadores, aqueles que nos visitam. Abra o entendimento de cada um. Ajuda a buscar essa perfeição, porque o nosso santo irmão Aldo lutou por 44 anos e a Santa Vó Rosa durante 16 anos, cada um deles no seu corpo físico, para fazer inteiramente a vontade de Deus e de Jesus, o nosso Mestre. É a vontade que nós também desejamos que seja olhado lá do alto céus por esses santos e encontre cada um de nós praticando esse desejo celestial de sermos fiéis até o fim. Aí o entregaram a Santa Vó Rosa, Santo Profeta Irmão Aldo, em suas santas mãos poderosas, a direção desta santa reunião, para a honra e glória de nosso Deus e do Reino Celestial, declarando a mesma iniciada, prestando louvor e agradecimentos. Amém. Nós iremos cantar o hino Igreja Forte, número 1 do nosso hinário. Thank you.
nem se comparam com o mundo sofredor, pois os teus olhos amortecem as nossas lutas. Nós sabemos, irmão Aldo, como é grande o teu valor. Thank you.
Infelizes todos são.
enviado da cidade de Dourados, Mato Grosso do Sul, pela nossa irmã Edicléia Siqueira de Souza Vicentim. Assim nos escreveu em 28/4/2018. No ano de 2014, eu fiquei gestante após 7 anos de casada. Aos 7 meses de gestação, ao fazer exames de ultrassom, o médico disse-me que meu bebê estava aumentando de peso muito rápido e que minha diabetes estava muito alta e mesmo fazendo regime alimentar, não diminuía. Precisei tomar insulina. Com 37 semanas gestacionais, tive sangramento e, através de ultrassom, o médico viu que eu precisava tirar o bebê com urgência, pois a diabetes havia acelerado muito e já estava passando da hora. Feita a cesariana, o bebê tinha aspirado o mecônio e as fezes foram parar para o seu pulmão. Os médicos fizeram a limpeza, mas em torno de meia hora viram que a respiração dele estava curta e o levaram para a UTI neonatal, ficando em observação e tratamento. No segundo dia, eu e meu esposo fomos vê-lo e a médica nos disse: dentre todas essas crianças, o pior caso é o do vosso filho. Estamos tratando do pulmão dele, mas ele está com mais de 12 horas sem urinar. Vamos começar a fazer hemodiálise, mas não sabemos se ele vai aguentar e reagir. Voltamos ao quarto e, juntos com os meus pais, começamos a orar a Santa Avó Rosa e ao Santo Irmão Aldo. E minha mãe ligou para a sede pedindo oração em favor do bebê. Quando foi à tarde, voltamos para visitá-lo e a médica admirada nos disse: não sei o que aconteceu, pois quando vocês saíram daqui, o bebê começou a urinar e seu quadro de saúde está bem melhor. Vocês receberam um grande milagre. Com 27 dias de tratamento, ele foi para casa saudável, completamente curado. Hoje está com 3 anos e 6 meses e desfruta de maravilhosa saúde. Não ficou com nenhuma sequela, graças às bênçãos da Santa Avó Rosa, do Santo Irmão Aldo, de Jesus, de Maria Santíssima e de todos os santos dos céus. Assinado, Edicléia Siqueira de Souza Vicentim, residente em Dourados, Mato Grosso do Sul. Deus criou o universo e o mundo submerso, os mares e oceanos. Fez tudo como quisera, criou a atmosfera que todos respiramos. Criou o sol incandescente e a lua reluzente para a terra iluminar. E criou estrelas brilhantes e planetas distantes para o infinito equilibrar. Segredos de todo seu poder,
ainda não quis revelar. Deus criou a fauna e as matas e as lindas cataratas de águas carregadas, e fez tudo colorido, criou jardins floridos de flores perfumadas. Deus criou o homem e a consciência, e deu-lhe inteligência para compreender tudo o que fosse preciso, e Deus almas puras, santas, brancas, alvas, Deus o Pai constantemente tem salvado através da nossa Santa Vorosa, Rainha do Céu Gloriosa e do Santo Irmão Aldo. Vamos ver, e Deus, Senhor absoluto, está vendo seus frutos nesta igreja se desenvolver. Ele é o supremo, é digno de nossa adoração, é o braço forte desta igreja e sua santa direção. Deus, Senhor Deus, Deus, Senhor Deus, Deus, Senhor Deus. Por onde eu vou, Santa,
celeste, no seu trono de glória e esplendor, nos revela profundos mistérios do nosso Deus, nosso Criador, tornando sua igreja mais pura, mais segura no reino do céu, pois tens a missão de nos comandar e de nos preparar para a glória de Deus. Glória.
Estimados irmãos, através do silêncio, da reverência, em nossas reuniões, nós estaremos provando ao nosso Deus e aos seus santos e anjos que estão aqui, a nossa reverência, a nossa comunhão de espírito, o nosso respeito com a autoridade deles, que vieram nos ajudar a entender e desenvolver a mensagem que é aplicada através do boletim para o nosso aprimoramento espiritual. Eu sei que esse é o desejo que envolve o coração de todos os participantes dessa reunião. Aí eu convidá-los para juntos ouvirmos a mensagem que está no boletim, que fala sobre a doutrina e disciplina da Igreja Apostólica. Estimados irmãos e irmãs apostólicos, todos os que amam a nossa igreja e têm fé viva em seus corações, aceitam com naturalidade a doutrina e disciplina que nos foram legados por Jesus, através da Santa Avó Rosa e do Santo Irmão Aldo. A doutrina e disciplina originais da Igreja Apostólica, conforme Jesus revelou, constituem cláusulas pétreas, ou seja, são intocáveis em função da sua origem divina. O nosso santo primaz muito zelou deste alicerce e incentivou a todos para que fossem cumpridores destas leis apostólicas. Viemos, por bem, relembrar alguns dos seus ensinos preciosos. A disciplina da igreja em nada foi modificada, porque nos foi concedida pela Santa Avó Rosa, em nome de Jesus e do Pai. Todavia, alguns estão desviando do caminho e praticando a desobediência. A igreja e suas orientações sobre a maneira de viver e de se portar devem ser observadas, respeitadas e obedecidas pelos fiéis apostólicos. Tudo quanto foi considerado inconveniente para o nosso povo permanece inalterado. O uso de roupas extravagantes, fora da medida do padrão apostólico, transparentes, justas, decotadas em demasia, as pinturas e maquiagens não fazem parte da forma disciplinada que nossas irmãs devem se apresentar, pois promove a cobiça e perdem a beleza natural da criação divina. Da mesma forma, nossos irmãos homens precisam observar seus trajes moderados, cabelos em cortes normais, costeletas e barba totalmente aparadas. Muito cuidado com modas ou tendências que procuram interferir na vida e no trajar dos filhos de Deus. O namoro e o noivado são fases importantes da juventude e do planejamento de um casamento, pois permite que se conheçam melhor e preparem os passos do futuro, de um lar e da família. Por isso, a recomendação disciplinar para que sejam honrados na moral cristã, com procedimento respeitoso e honrados, evitando atos e comportamentos indecorosos. Muito cuidado com o que veem na internet. Precisam ser sábios e colocar a doutrina e disciplina em prática para saberem discernir o que é bom e útil para o seu desenvolvimento e aprendizado, e o que denigre a moral e os costumes, pois contamina a alma, ilude e engana e principalmente os afasta de Deus. Atenção especial com as redes sociais. Cuidado com a exposição de suas vidas, seus costumes, pertences e documentos, pois podem se tornarem públicos a pessoas oportunistas e maldosas que ficam buscando ocasiões para enganar e promover a discórdia. Também no trabalho da igreja e do coral, tudo deve ser realizado com amor, boa vontade e respeito, conforme a Santa Avó Rosa nos ensinou.
seja consagrado e obediente como filho de Deus em um tabernáculo santo, para receber as virtudes e praticar e participar da paz dos santos e anjos que têm a permissão do Pai Celestial para conosco estar. As reuniões devem ser silenciosas, sem movimentações desnecessárias, com atenção a todos os atos da mesma e principalmente à mensagem que edifica e fortalece a nossa fé. Procurem desligar os celulares para evitar interferências desnecessárias e desvio de atenção. Mais uma vez afirmamos que nossa igreja precisa ser respeitada com relação à doutrina e disciplina por todos os irmãos, sendo um exemplo aos mais novos na fé e principalmente para esta humanidade tão carente de paz e amor. Vamos conservar em nossa alma este tesouro que Jesus nos deu. A liberdade ampla e ilimitada do mundo pode parecer boa aos olhos de muitos, mas fere a moral da santa doutrina. Assim como a disciplina justa e sensata não tira a liberdade dentro dos limites estabelecidos por Deus, mas evita os excessos, a iniquidade e o escândalo. Por esse motivo, sem disciplina não há moralização dos costumes, nem se dá a purificação da alma. Recomendamos que aceitem e guardem esses conselhos em seu coração e sejam muito fiéis à sua fé de apostólicos de Jesus, da Virgem Maria Santíssima, da Santa Mãe Rosa e do Santo Irmão Aldo, para receberem de Deus Criador o mérito de ser um filho amado. Estimados irmãos, aqui está uma mensagem sobre doutrina e disciplina apostólica. Uma mensagem de um valor elevadíssimo. Porque a doutrina e a disciplina apostólica são as colunas que dão o sustentáculo da nossa fé. Sustentam a mesma porque nos traz a qualidade espiritual que Deus precisa encontrar em cada um de nós. Por isso tem um valor muito grande para todos nós que formamos esta Santa Igreja. Pois tudo que nós possuímos são conhecimentos que vieram do Reino dos Céus para nos corrigir e também para ajudar a todos aqueles que almejarem a sua salvação, almejar o Reino dos Céus. Então, buscar a cada dia o seu aperfeiçoamento espiritual. Enfim, a doutrina e a disciplina é para aqueles que aceitam e desejam obedecer e caminhar com Deus, que desejam possuir em seu espírito a semelhança do próprio Espírito de Deus, que são as virtudes, a qualidade que resplandece através de uma vida pautada nesses sábios ensinos. Portanto, desejo que todos sejam muito gratos à Santa Avó Rosa, a Jesus, a Maria Santíssima e ao Santo Irmão Aldo, por nos trazerem a compreensão da soberana vontade de Deus sobre as nossas vidas, para que sejamos santificados e consagrados, e o nosso espírito possa então um dia, através do preparo recebido por esses conceitos de fé, ter o direito de viver eternamente com Deus no Reino Celestial. Iniciando a nossa meditação, lembrando as palavras da Santa Avó Rosa, que foi preparada por Jesus, foi ela qualificada por Deus, pelo Divino Espírito e pelo próprio Mestre, porque trouxe no Espírito os dons da sabedoria, do discernimento, dom de revelação. Então ela recebeu poder e autoridade
para restaurar uma igreja que pudesse representar a vontade de nosso Deus, através da vida de cada seguidor desse caminho santo. A Santa Vó Rosa, então, recebeu essa incumbência, essa missão de Espírito Consolador para lapidar a alma de tantos quantos vierem seguir esta Igreja Santa. Por isso, dado o princípio, quando ela começou a restauração desta igreja, de acordo com a vontade de Jesus, muito ela lutou para retirar do meio da igreja as interpretações erradas e banir de vez por toda do meio do povo apostólico o fanatismo. O fanatismo religioso que não traz nem o benefício espiritual. Então a Santa Vó Rosa muito lutou para que pudesse dar o entendimento a tantos quantos quisessem realmente a salvação de sua alma. Mas para isso precisa aceitar a doutrina de Jesus atualizada por ela. A doutrina que corrige, que transforma, que dá a qualidade espiritual e que traz o consolo à alma, refrigerando a alma do contrito, do arrependido. Eis que Jesus disse que quando o Consolador viesse, faria nova todas as coisas. E que esse Consolador não falaria de si mesmo, mas tudo que tivesse ouvido, aprendido com ele e com seu pai. A Santa Vó Rosa guardava, desde a sua mais tenra idade, no seu espírito, na sua alma, no seu coração, todos os conceitos da doutrina de Jesus, mas sem fanatismo. Sem impor nada, além daquilo que Jesus exigiu, quando ele pregou esta mesma doutrina que hoje nos qualifica e nos prepara para um dia estarmos nos céus. A vida da Santa Vó Rosa estava pautada no amor de Deus. O amor que alimenta a virtude preciosa do Espírito Santo. O amor a Deus, o respeito às coisas de Deus, ao seu semelhante, à autoridade dos santos e anjos. E quando Jesus disse que ela, o Espírito Consolador, no tempo da regeneração, lutaria com ele, e ele faria nova todas as coisas, uma das coisas que ele apresentou, uma novidade, para que não tivesse influência de fanatismo, e o pecado não se infiltrasse no meio da igreja, Jesus e o Pai, juntamente com o Divino Espírito Santo, devido ao grau de preparo e conhecimento da Santa Vó Rosa, estabeleceu regras para esta igreja. E falou tudo o que não pode ser usado, que são partes da disciplina apostólica. O que corrige, desde a vestimenta, da postura, do modo de falar, de andar, o modo de tratar o seu semelhante, de tratar as pessoas de mais idade, um colega de ministério, o respeito que um deve ter para o outro, as vestimentas, o que não pode, o que é errado, o que se constitui pecado, o que afasta a pessoa da presença de Deus. Doutrina de Jesus já havia 2000 anos pregando, quase 2000 anos, mas os homens porventura estavam ligados a Jesus? Os homens estavam permitindo que Jesus e Deus e os santos trabalhasse para a salvação de suas almas? Não, irmãos. Porque a promessa de Jesus não havia se cumprido ainda a respeito do outro Consolador. Jesus não havia encontrado a pessoa digna e merecedora de ele estar junto com esta pessoa e revelar a verdade do reino dos céus para que a sua doutrina fosse atualizada. E que ele pudesse, através deste Consolador, dessa pessoa preparada, avisar o seu povo o que é pecado. Porque o Consolador viria para convencer o mundo a respeito do pecado, da justiça e do juízo. O que constitui pecado? As modas extravagantes, as pinturas desnecessárias. O modo dos homens se portarem, se trajarem.
Os ambientes onde podemos, onde não podemos estar frequentando, tudo isto foi Jesus que consentiu, revelando para Santa Ana Rosa para que a igreja fosse pura. Fosse uma igreja verdadeira, fosse uma igreja do reino dos céus, porque esta igreja é do reino dos céus. Não é apenas mais uma igreja que tem uma placa, a igreja apostólica, mantém o programa radiofônico Hora Milagrosa. Não é isso, irmãos. Esta igreja veio para dar a natureza divina ao espírito da pessoa. Mas para que essa natureza divina seja constatada, observada por Deus, Ele possa alimentar cada um de nós com as virtudes do seu espírito, precisa obediência. Porque se não existir obediência e respeito à autoridade de Deus e dos seus santos, ninguém pode vencer. São mais de 6 décadas que foi restaurada esta igreja, é por isso que o povo apostólico não pode ter desculpa que existe fraqueza, eu sou fraco, não consigo vencer este ponto ou este ou aquele ponto da disciplina. Quando eu vejo, estou pecando. Não temos desculpa, irmãos. Ninguém pode ter esse pensamento. Por quê? Somos muito bem doutrinados, muito bem ensinados. Não somos coagidos, mas somos ensinados. Se estamos aqui é porque queremos a salvação de nossa alma. Desejamos um dia estar no reino dos céus, por isso temos que lutar pela mesma. Eu digo mais, que esta igreja nunca maquiou nada, os ensinamentos não é só para ter número de pessoas aqui. Deus, Ele quer quantidade de almas, mas puras. Mas o que interessa para Ele é a qualidade. Por isso que Jesus foi muito categórico, muito positivo nas suas palavras. Muitos são chamados e poucos escolhidos. Os escolhidos são aqueles que aderem à ordem divina. Abre os seus ouvidos. Entrega o seu coração nas mãos de Jesus, do Consolador e do Santo Profeta, irmão Aldo. Entregam a sua vida para estar pautada na doutrina e da disciplina moralizadora dos costumes. Então, um apostólico fiel e sincero não vai encontrar motivo para desobedecer. Mas ele vai ser fiel, porque sabe que aqui é a fonte da água da vida que jorra do trono de Deus e alimenta o seu espírito. E não estamos aqui porque somos obrigados, estamos aqui de livre e espontânea vontade. Estamos aqui porque desejamos o reino dos céus. Estamos aqui porque achamos bons os ensinamentos desta igreja. Que alivia o sofrimento, alivia as dores e livra-nos da condenação eterna. Nos faz caminhar com Deus, com seus santos e sermos livres de todos os males que estão sobre a face da terra. A Santa Ana Rosa, quando ela estava entre nós, quando ela restaurou esta igreja, ela trabalhou principalmente a vida dos pais, das mães, dos responsáveis pela família. Conforme nos ouvimos na mensagem ontem, que foi, pudemos meditar, que a família é a base fundamental da sociedade. Então a Santa Ana Rosa trabalhou muito, ensinando o pai, ensinando a mãe, o casal, que tenha a responsabilidade de criar filhos para o reino dos céus, que seja um exemplo dentro do seu lar, exemplo em obediência, prove para os seus filhos a sua fidelidade a Deus, viva uma vida correta, para que quando precisar corrigir o seu filho, ou a sua filha, então a sua palavra tenha autoridade, a sua palavra vem de encontro com aquele coração que está meio fraco, na fé, e possa então restabelecer a vida com Deus, porque aquele pai, aquela mãe, vive a doutrina e pratica a disciplina por amor, amor a Deus, amor à sua alma, amor à sua vida, e com isso vai ganhar a vida do seu filho e da sua filha, com bons conselhos, com palavras meigas, com palavras sábias, vai falar aquele coração, e aquele filho, aquela filha vai refletir, o meu pai e a minha mãe só quer ver a minha paz, a minha felicidade. Quer ver meu sucesso material e espiritual. Porque ele aprendeu com a Santa Ana Rosa e com o Santo Irmão Aldo a viver assim. E eu vejo quanto que meu pai e a minha mãe se amam, são felizes nesta igreja. Eu não vou abandonar esse caminho. Não existe motivo, não existe nada de grandeza desse mundo que pareça ser maior que a minha igreja.
maior que os ensinos da minha doutrina e da minha disciplina. Então não vou me envergonhar diante da sociedade em propagar o que eu sigo através do meu bom testemunho, do meu exemplo, da minha conduta. Eu não vou entristecer a Deus, o Santo Irmão Aldo e a Santa Vó Rosa, colocando uma roupa fora da medida, uma roupa decotada, usando uma pintura, frequentando lugares onde não é conveniente, desrespeitando a minha igreja, desrespeitando a autoridade de Deus que me criou para ser a sua imagem e semelhança. Então aquele filho, aquela filha vai ser zeloso de boas obras, porque encontra esse zelo, essas boas obras no esteio do lar, que é o pai e a mãe, que não se dobra diante dos caprichos que a vida apresenta, que o mundo apresenta. Então vai ser fiel, vai ser vigilante, para que então a família viva em harmonia, viva em paz. E quando essas obras são perfeitas, porque são observadores da doutrina, da disciplina de Jesus, do Consolador e do profeta Irmão Aldo, tudo vai bem na vida da pessoa. O lar tem sucesso. Aqueles que têm seu ministério para pregar, para reger, para executar instrumento, para participar do coro, para ser um solista, vai ter a comunhão com o reino dos céus, e pela obediência seus méritos serão grandes. E quando exerce seu ministério, tem a aprovação de Deus, tem a aprovação do Santo Irmão Aldo e da Santa Vó Rosa, e aquele ministério, sendo exercido com qualidade e perfeição, vai gerar vida, com abundância e benefício espiritual para toda a igreja. Os irmãos vejam a importância da obediência, vejam a importância da riqueza da nossa doutrina e da nossa disciplina, que o Consolador atualizou, junto com o Santo Irmão Aldo, em nome de Jesus e de Deus, para que esta igreja realmente seja a verdadeira representação do reino celestial entre os homens aqui na terra. A igreja que brilha, a igreja que está através da atitude de cada fiel apostólico, chamando a atenção das pessoas que estão em busca da liberdade com Deus. A liberdade que precisa ser comprovada na vida de cada um de nós. Não é vir na igreja, cantar, reger, pregar, ou ser assíduo na frequência das reuniões que está em liberdade com Deus. Aqui temos a liberdade de vir, estar diante de Deus. Mas quando sairmos daqui, precisamos provar essa liberdade com as nossas atitudes. Com a nossa maneira de viver, de nos conduzir. A nossa maneira de falar, de expor a nossa fé. Sem estar combatendo a fé das demais pessoas, mas que as pessoas que possuem outras maneiras de crer, ao olhar para nós, possa constatar que realmente somos um povo diferente. Desde uma criança até uma pessoa de mais idade, tem uma educação dos céus. Vejam que maravilha, irmãos, uma educação que está condizente com a vontade soberana de Deus, porque na companhia daquele fiel apostólico tem um anjo que é enviado para estar ali dando a sabedoria, porque encontra naquela pessoa a pureza espiritual, a pureza que a doutrina de Jesus, do Consolador e do Santo Profeta Irmão Aldo, aliada à disciplina moralizadora dos costumes, dá para o fiel apostólico. Por isso, irmãos, que nós devemos defender a nossa fé com obediência a esses conceitos. Devemos defender a nossa fé com a prática desta doutrina e dessa disciplina todos os dias da nossa existência aqui na terra, para que quando findar a nossa caminhada aqui, possamos ter um saldo muito grande, muito positivo no reino dos céus. Qual é esse saldo? O nosso nome escrito no livro da vida e um galardão conquistado através da nossa obediência, da nossa dedicação pelas coisas do reino dos céus. Porque o nosso corpo, ele veio da terra, e para a terra vai voltar, se tornará pó. Mas o Espírito tem origem divina. É de lá que ele veio e precisa voltar. Mas para que ele possa voltar, o corpo tem que viver em santidade enquanto Deus permitir.
Porque o corpo é a habitação do Espírito, o templo do Espírito tem que ser santo. É por isso que existe a disciplina em todos os aspectos. E não foi uma exigência da Santa Vó Rosa, ela que pensou, vou aplicar a disciplina. Não, foi Deus que determinou através de Jesus, se este povo quiser que eu aprove a obra dele, precisa se condicionar a esses conceitos, e se permanecer fiel até o fim, como disse Jesus, dar-te-ei a coroa da vida, a coroa da glória eterna, um galardão ao justo e vencedor. Então, irmãos, vamos ser justos para conosco mesmo, para que Deus exerça a sua autoridade, e o nosso viver resplandeça, como a luz, neste mundo a brilhar, através das boas obras, de uma vida correta, aprovada por Deus, por Jesus, pelo Consolador e pelo Santo Irmão Aldo. E agora, irei apenas apresentar a leitura da mensagem que nós já meditamos na noite de ontem, que fala sobre a importância da família, desde a criação divina. Então vai ser como o complemento do que eu falei. Deus, no princípio da criação, criou todas as coisas, criou também os céus, a terra, o mar, e orientou que fossem criadas as espécies e famílias. Animais, aves, peixes, plantas, astros, estrelas, galáxias do universo. E por fim criou a família humana, a imagem e semelhança dele, Deus. Vejam que desde o princípio a família é a base da criação divina. É o sustentáculo da existência da fauna, o reino dos animais, da flora, o reino dos vegetais, cada um com a sua importância e fazendo parte do todo da criação divina. Desta criação divina se destaca a família humana, a única família racional que pensa, fala e ama por iniciativa, pois foi criada à imagem e semelhança de Deus e de Jesus, seu filho primogênito. Usa a mente, a razão, a consciência, que a distingue de todos os outros reinos criados, e deve prestar louvor a Deus e ao seu reino dos céus, que também tem sua família celestial, criada pelo Pai, por Jesus, com milhares e milhares de anjos de luz. Recordamos a família do Velho Testamento, dos patriarcas e dos profetas, da qual o grande profeta Moisés fez parte e foi um servo importante para a obra de Deus na terra. E lembramos-nos da palavra dele que dizia ao homem: do pó vieste, ao pó tornarás, falando apenas do corpo material que habita nesta terra. Jesus, seus apóstolos e discípulos e a Virgem Maria Santíssima fazem parte da família do Novo Testamento. E nos faz lembrar das palavras dele, Jesus, que dizia que viemos da luz, que deveríamos ser luz do mundo, como ele, e também para a luz um dia voltaríamos, ensinando a humanidade a respeito da vida eterna com Deus na família celestial. Esse foi o ensino do Mestre Jesus, que viveu o verdadeiro sentido da família, deixando o seu exemplo e mostrando o seu valor diante de Deus. Tudo isso, irmãos, para mostrar a importância da família em todos os seus níveis de existência e provar que sem a família a vida nesta terra não teria continuidade, e nem razão de existir ou de ser, e nem seria perene. Por isso que completamos a placa lateral de nossa igreja para incluir toda a família da corte celeste, agora com a inclusão do nome do nosso Santo Irmão Aldo. A placa agora tem o nome do Pai, nosso Deus, o nome do Filho, Jesus, o nome da Mãe Virgem Maria Santíssima, o nome da Santa Vó Rosa e o nome do Irmão Aldo. Do Irmão Santo Irmão Aldo. Uma família completa, divina e celestial. E todos eles fazem parte da corte celeste, o maior poder que Deus poderia criar, cumprindo a palavra de Jesus, que esses vencedores se assentariam com ele em seu trono, assim como ele vencera e se assentara com seu Pai, no seu trono de glória e poder. Essas palavras de Jesus significam que reinariam juntos com Deus.
na sua glória, na corte celestial, na sua majestade, participantes de todo poder, de onipotência, onisciência, de onipresença, e teriam todo o poder. Saberiam tudo e poderiam estar em tudo, comprovando o que Jesus já dissera de si mesmo, e que valia para todos esses santos. Todo o poder me é dado nos céus e na terra. E se eles se assentariam no trono com Jesus, também gozariam desse poder e autoridade. Tudo isso é fruto da criação da família. Por exemplo, sem a família apostólica na terra, Deus não teria criado esses santos da sua glória. Jesus e a Virgem Maria Santíssima na Igreja Apostólica Primitiva, e nem a Santa Valrosa e o Santo Romualdo na Igreja Apostólica atual, restaurada para dar a última oportunidade de salvação a toda a humanidade. Por isso, nossa Igreja tem se empenhado em resgatar o valor da família, porque é nela, nesse núcleo da sociedade, nessa célula da criação, que começa a nossa educação e o caminho para a consagração, perfeição e santidade. Para cumprir a orientação de Jesus, sede santos, como é santo o vosso Deus, sede perfeitos, como é perfeito o vosso Pai que está nos céus. Sem a família isso não seria possível, e nem viável, e ficaríamos pelo caminho, ou nem existiríamos, pois só existimos quando se forma a família no amor que se multiplica. Por isso, pais e mães, amem seus filhos, e não os abandonem, jamais, e não os troquem por nada desse mundo. Eles são pedras preciosas, valorosas, que Deus permitiu que estivessem ao seu lado e sob sua responsabilidade para serem lapidadas, aprimoradas, orientadas a Deus e ao seu reino. Que glória ver nossa família aqui na terra ir um dia fazer parte da família celeste. Só isso já é um grande galardão e recompensa. Por isso, criem seus filhos nessa doutrina e disciplina da família apostólica, e os preparem com todo o amor e carinho para serem anjos dos céus. Filhos, amem e aceitem seus pais de coração. Seus conselhos e orientações são palavras de sabedoria de quem já viveu por mais tempo neste mundo e tem experiência de vida que podem te ajudar não somente na educação, mas no teu crescimento profissional e diante da sociedade em que vivemos. O respeito aos pais é uma virtude ensinada pelo Mestre Jesus, que soube amar, respeitar e também colaborar com sua Santa Mãe Virgem Maria e seu pai aqui na terra, São José. O colaborar dos filhos com os pais demonstra a união familiar, o bom convívio e a busca dos objetivos comuns da família. Confiem que esta Igreja continua sendo dirigida pelos céus, pelo Santo Irmão Aldo, pela Santa Avó Rosa, pela Virgem Maria e por Jesus, pois sem eles, essa família apostólica não teria sentido e não subsistiria às lutas materiais e espirituais. Mas creiam de coração que eles são parte da nossa família e estão prontos para nos ajudar, proteger e amparar. Orem. Clame por eles, por sua família, pelo seu lar, por nossa Igreja, por esta humanidade tão carente do amor de uma família. Então concluímos a nossa meditação nesta noite. Eu desejo que todos os irmãos possam ter entendido e levem consigo essas informações a qual nós apreciamos neste momento de fé, participando com muita reverência e comunhão com o Reino dos Céus, desta reunião, reunião que tem o objetivo de nos preparar ainda mais para merecermos constantemente todo o amparo dos céus e um dia cantarmos a nossa vitória eterna.
Santíssimo Deus, meu Pai Celestial, é com grande alegria em nosso coração que estamos aqui finalizando este encontro com o Senhor e seus poderosos santos. Sentimos-nos muito grato por ter nos dado essa oportunidade de estar aqui nesse templo sagrado e contarmos com a presença de muitas autoridades celestiais, representadas pelos santos e anjos da tua glória, sob o comando do profeta Santo Irmão Aldo, da Virgem Maria e da Santa Vó Rosa e também do Mestre Jesus. Sabemos que este é um momento de fé, que muitos estão colocando a sua fé em exercício, isto é, apresentando as suas orações, porque sabem que este é o momento próprio. Estão levando seus pensamentos até a presença dessas autoridades celestiais, porque desejam continuar firmes, seguros pelas mãos poderosas do Consolador e do Santo Irmão Aldo, firmados na fé verdadeira que a nossa doutrina e nossa disciplina proporciona para que a nossa alma tenha a vida eterna. Ajuda todos nós a sermos fiéis até o fim. Prepara o nosso espírito, prepara a nossa alma para que possa ter o brilho que Deus precisa encontrar através da nossa obediência. Que todos possam resplandecer como a luz, como disse o nosso Mestre Jesus, e um dia possamos, como um anjo de luz, estarmos vivendo com Deus na eterna glória. Agora eu quero entregar também os pedidos e orações que os teus filhos trouxeram e depositaram nessa caixa que está sobre o púlpito. Com muita fé no poder desta oração, sabendo que seria apresentado esses nomes diante da tua autoridade, Virgem Maria, da autoridade do Senhor Santo Irmão Aldo, da Santa Rosa. Que o poder divino desses santos possa ser exercido, se for da vontade de nosso Deus, sobre essas vidas, para que possam alcançar a solução para os seus problemas. E que a paz, a alegria e a felicidade possa reinar sobre a vida deles. E que eles possam, se for necessário e da vontade de nosso Deus, até mesmo receber um milagre e continuar firme por mais um tempo nesta terra, com a vida bem saudável, para louvar e glorificar o poder celestial. Aqueles que não puderem estar por um motivo justo, onde estiverem lembrando desta reunião, possam estar sendo alimentados também pelas virtudes do Espírito Santo e recebendo as bênçãos do Consolador e do profeta Irmão Aldo. Bem como as bênçãos de Jesus e da Virgem Maria, que é o grande poder de Deus que esses santos exercem sobre a vida de todos aqueles que estão em comunhão com o reino dos céus. Peço pelas pessoas que sofrem neste mundo, que não têm o conhecimento da fé apostólica, mas são humildes, e que muitas vezes clamam pelo poder de Deus e dos seus santos. Santa Vó Rosa, eles não conhecem o teu poder, mas a Senhora consola aqueles corações, e que eles possam ter uma oportunidade na vida de conhecer este caminho, e se ajuntar conosco, e serem libertos dos seus sofrimentos, e caminhem conosco nessa jornada segura rumo ao reino celestial. Os irmãos apostólicos que estão em outros países, distantes daqui, estejam também meditando, seguindo os teus passos, ó profeta Santo Irmão Aldo, os passos seguros do Consolador. Então recebam também as bênçãos celestiais e possam ter um desenvolvimento na fé, à altura de que possam sempre merecer a companhia e a proteção dos santos e anjos da glória celestial. Agora, nesse momento, despede teus filhos da tua paz, que os anjos acompanhem, livrando de males e perigo, dando um bom regresso e uma boa noite de descanso, e amanhã, o iniciar de semana de trabalho, repleto de muita paz, muita felicidade, alimentados pelas virtudes e o poder do Espírito Santo, do Consolador, do Santo Irmão Aldo, enfim, de Jesus, o nosso Mestre, e que todos possam ter uma semana muito produtiva com as bênçãos celestiais. E por este momento de fé, queremos expressar a nossa gratidão, o nosso louvor e o nosso sincero agradecimento. Amém. Música.